mais, Espírito de Deus. Vamos lá, deixa ele encher você. Aumenta a tua presença, Espírito Santo. O que você vai fazer na sua vida? O que é que está faltando para as pessoas reconhecerem você? Não podemos misturar o novo com o... Não existe meio fiel, não existe quase fiel. Conhecereis a verdade vos libertará. Prega Jesus puro e simples. Levanta-te. Vai começar a mover-te no Espírito Santo.